E aí pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal, eu sou aqui é o YouTube. Vamos a mais um vídeo de Clash Royale. Se você é novo por aqui e ainda não se inscreveu, se inscreva, deixa aí o seu like, seu comentário, que é muito importante para eu poder mandar coraçãozinho, beijinho, conversar com você aqui pelo canal. E também ativa o sininho das notificações para você não perder nada que acontece por aqui todos os dias. Esse vídeo de hoje, gente, é um vídeo muito legal porque estamos aí com um desafio novo no Clash Royale. Aniversário do Clash Royale, junto com o meu aniversário, tô feliz, tá? Tô muito feliz, né, gente? Meu aniversário, aniversário do Clash Royale, então tem tudo a ver. E o Clash Royale estamos aí com o desafio da Royale Retro. Então eu fiz o que? Eu entrei numa conta minha que é nível baixo. Eu tô no nível 6 na Arena 7 nessa conta. Então eu resolvi fazer esse desafio. Montei um deck bem legal. E com esse deck eu estou conseguindo fazer o desafio invicta também na Arena Baixa. Então esse deck aqui é um deck para você fazer o desafio desafio retrô numa Arena Baixa. Para você que está iniciando no Clash Royale, tá bom? Porque quando você está no nível 6, 7, você não consegue fazer a segunda fase do desafio. Então é meio complicado. Mas esse vídeo é pra você. Ah, então espero que você goste. Eu vou mostrar pra vocês aqui a minha quantidade de vitórias. Tô na 7ª batalha já. Consegui 7 vitórias, tá? 7 de 10. Então eu tentarei chegar agora, fechar aqui as 10 vitórias. Quantas vitórias eu tive? Acho que... deixa eu ver aqui. Não, aqui já é outra coisa. Mas esse deck eu tô usando ele também no multiplayer. A única diferença que tem no deck é que ao invés do lugar da bruxa, eu tô usando o mago de gelo, tá? Então são aí o histórico de batalha. São esses aí, quase 5 vitórias. Então tá muito bom o deck. Eu espero que funcione pra você. Não esquece de colocar aí nos comentários se o deck deu certo pra você ou não, tá? Porque é importante eu saber se o deck tá bom. Então faz isso, escreve aí nos comentários se esse deck ficou legal ou não, pra gente conseguir melhorar ele pra outras pessoas também poderem usar. Então vamos que vamos aqui. Já chamei a batalha, então vamos lá. Eu vou encarar logo de cara aqui, gente. Olha só, uma peca, vou jogar aqui o príncipe junto com o exército de esqueleto, que vai levar a peca, muito bem. E conseguimos aí bastante dano nesses exércitos. Eu ainda mandei o Baby Dragon, que deu aquela ajuda pro príncipe. Nós vamos chegar na torre dele agora também com os goblins lanceiros. Então tá funcionando muito bem esse combo aqui de príncipe com o Baby Dragon e os goblins. Olha aí, essa vai ser fácil. Parece que essa aqui vai ser muito fácil. Mais um corredor aqui atrás. E vamos levar de boas aí 3 coroas nele, gente. Cadê o cara? Nem reagiu. Parece que ele viajou, né? O menino aqui não veio pra batalha, não sei o que aconteceu. E eu só sei que eu consegui fechar aí o desafio com mais uma vitória. Eu terminei o desafio retrô, tá certo? Então foi muito legal, gostei muito. E vamos que vamos aqui. Olha só, vou mostrar pra vocês aqui o deck que eu estou usando. Aqui o histórico de batalhas com esse deck, tá certo? É um deck aí de corredor com goblins lanceiros, bola de fogo, valquíria, exército esqueleto, baby dragon, bruxa e príncipe. Esse é o deck que eu estou usando nesse desafio. Que espero que vocês tenham gostado. Isso aqui foi muito rápido, né? Porque eu nem batalhei direito. Não deu tempo. Foi só pra mostrar pra vocês o deck pra você vencer o desafio, tá? Eu espero que você consiga, você que tá na Arena Baixa, consiga vencer esse desafio com esse deck também. Não esquece de escrever aí, de escrever nos comentários se deu certo ou não. Eu vou ficando por aqui. Aguardo você nos próximos vídeos. Não esquece de dar like nesse daqui. Amanhã tem vídeo novo, vídeo especial do meu aniversário. Então eu espero você também no próximo vídeo.